Bom dia, gente linda, maravilhosa do meu canal. Hoje eu vou fazer um vlogzinho para vocês do meu sábado, né? Que hoje eu não fui trabalhar, hoje é minha folga, né? Tem sábado que eu trabalho, tem sábado que não. Então, pessoal, hoje é minha folguinha. Acordei agora, acabei de levantar e hoje vou mostrar para vocês uma rotina minha de sábado, né? O que que eu faço quando eu acordo de manhã cedo, né? Então, eu ainda não fiz o meu cafezinho, ainda não tomei, porque eu já quero bater essas coisas de cama aqui, ó, na máquina e passar amaciante para ficar cheirosinho, né? Eu já dormi aqui a semana inteira em cima dessa coxa. Eu adoro dormir em cima dessa coxa, pessoal. Então, eu vou tirar ela, porque olha, eu adoro dormir em cima dessa coxa. Então, o que acontece? Eu tenho que estar sempre lavando ela, passando amaciante, né? Já vou até tirar ela aqui, ó. Vou tirar ela e vou tirar todas as fronhas dos travesseiros para me bater na máquina e passar um amaciantezinho cheiroso, né, pessoal? Para ficar bem cheirosinho, né? Então, vocês vão acompanhar minha rotina aqui do sábado. Não sei se vocês vão gostar, né? Quem gosta de rotina é um prato cheio, né? Então, vamos tirar, pessoal, essas coisinhas tudo da cama aqui. Pessoal, então eu já coloquei a coxa aqui dentro da máquina. Eu adoro dormir em cima da coxa, pessoal. Eu não durmo em cima do lençol, eu durmo em cima da coxa. Eu acho tão gostoso porque ela é felpudinha, sabe? Então eu coloquei aqui junto com as fronhas. Estou lavando aqui, ó, com esse omo aqui, pessoal. Estou lavando com o omo para ficar bem cheirosinha. E com esse amaciante aqui, ó, fofo, né? Enquanto isso, pessoal, estou fervendo uma aguinha para coar um cafezinho, né? Eu adoro tomar café coado na hora. Então, eu tô fervendo só uma xícara de água aqui, ó. Vou até deixar o tripé aqui para mostrar para vocês. Tá quase fervendo. Deixa eu ver onde eu vou encaixar aqui o tripé. Aí, vai ficar meio tortinho, mas não tem importância não. Louça só tem um pouquinho, pessoal. A louça onde. Ontem à noite eu fiz uma jantinha pra mim, não sujou quase nada de louça aqui, ó. Só tem um pratinho aqui, uma frigideira, uma panelinha com arroz ali. Então eu não tô sujando nada porque eu tô sozinha, né? Na casa, a Luana não tá, estudando lá pro pai dela. Então, o que acontece? Eu vou fazer só uma xícara de café. Como que eu faço meu café, pessoal? Eu gosto de fazer nesse coador aqui, ó. Nesse coador. Aí o que eu faço? Eu coloco duas colheres de pó. Eu gosto de usar aquele pó, pessoal, sabe? O Três Corações, a vácuo. Eu adoro. Então, eu coloco aqui no coador. Eu vou coar diretamente na xícara. E vou tomar e pronto. Depois eu não tomo mais café. Eu tomo só na hora que eu acordo. O cafezinho eu vou adoçar com açúcar refinado mesmo, normal. Entendeu? Eu tomo só uma vez por dia café. Não tomo assim várias vezes, não. Eu não gosto de colocar na garrafa. Aqui a água já está pulando, ó. Tá vendo? Já está pulando. Eu vou coar diretamente na xícara, pessoal. Olha a fumacinha, ó. Eu tomo café só desse jeito, pessoal. Só desse jeito. Eu não tomo assim, coando na garrafa e fico tomando durante o dia. Não gosto. Eu gosto de coar diretamente na xícara e ó, muito bom, né? Quando tem um pãozinho aí, eu como com um pãozinho. Acho que hoje eu vou tomar esse cafezinho com uma torradinha que tem ali, pessoal. Ó, já coei na xícara diretamente. Tô adoçadinho já com açúcar, ó. Ai, que delícia! Muito bom, né, pessoal? Ótimo. Agora eu vou sentar ali na mesa, na cadeira aqui. Vou pegar uma torradinha. Já volto para comer junto com esse cafezinho, pessoal.
cantinho da Fabi, onde eu faço minhas lives, meus vídeos. Então, eu vou varrer aqui, ó. Varrer a cozinha. Porque eu gosto de fazer tudo por etapa, né, pessoal? Eu gosto de limpar aqui o cantinho e a cozinha primeiro. A sala é mais complicada. Eu tenho que tirar o tapete, pôr lá fora, varrer o tapete, passar pano, tudo ali na sala, por debaixo, onde está o tapete, debaixo do sofá. Então, é muito complicadinho limpar essa casa. Só que para limpar a sala e o quarto, eu vou deixar para amanhã, domingo, né? E hoje, sábado, eu vou limpar só essa parte aqui, né? Onde suja mais, né, pessoal? Amanhã eu deixo a parte de lá. Então, eu divido as limpezas em duas etapas, pessoal. Gente linda, então eu já fui lá no centro da cidade, né? Peguei, comprei umas coisinhas legais aqui pra minha casa. Peguei o dinheirinho do Google, né? Que eu recebi essa semana. E comprei coisinhas assim pra casa. Comprei esse joguinho aqui, que bonitinho, ó. Pôr na cortina ali, ó. Minha cortininha florida. Ficou tão bonitinho, né, pessoal? A cozinha ficou bonitinha, ó. Tá vendo? Fiz um cantinho do café ali, ó. Pus uns paninhos aqui em cima, ó, de flor. Olha como tá bonitinha a cozinha, né? Então, eu já limpei tudo aqui, passei o pano. Ainda está lavando a roupa lá, ó. Aí, pessoal, o que que eu comprei no centro? Eu tinha muita vontade de comprar essas formas aqui, ó. Forma pra fazer bolo. Tinha muita vontade. Isso aqui eu paguei R$27,00. É aquelas formas de tefal, pessoal. Não precisaria, ó. Ela é preta, né? Eu comprei uma redonda para fazer coisas redondas, né? Bolo, torta. E comprei essa daqui, ó. Quadradinha, né? Comprei as duas do mesmo estilo. Essa aqui eu paguei R$32,00. É cara, porque ela é de tefal. Essa aqui eu paguei R$27,00, ó. R$28,00, né? Então, comprei essas duas formas, o dinheirinho do Google. Eu estava com muita vontade de comprar essas formas para fazer as receitinhas. Aí, eu troquei aqui a minha bolsa, ó. Comprei essa bolsa aqui de vários zíperes, ó. Aqui eu vou pôr o celular e aqui tem vários zíperes, né? Comprei algumas coisinhas aqui, ó. Que está aqui. Comprei essa tiarinha aqui, tão bonitinha, pessoal, ó. Essa tiarinha cheia de brilho, que eu gosto, né? Eu pôr no cabelo. Comprei essa piranha aqui toda decorada. Ó, olha que linda essa piranha aqui, pessoal, ó. Nossa, ela vai ficar linda no cabelo, né? Então, eu comprei umas coisinhas assim básicas. A Luane também comprou um monte de coisa. Um monte de maquiagem já guardou ali, ó. Dentro da bolsa dela. Cadê a bolsinha da Luane? Aqui, ó. Aquela bolsinha ali eu comprei pra Luane, ó. Quanto né, pagou nessa daí? R$20,00. 20, né? A minha também acho que foi isso também. Uns R$20,00. E um monte de maquiagem que a Luane já guardou, né? Já tirou dos pacotinhos. Então, pessoal, eu fiz umas comprinhas hoje, né? A Luane veio aqui hoje pra nós fazer as comprinhas. Deixa eu sair daqui que tá tendo música ali. Ai, meu Deus, ela é direito autoral. Gente linda, então estou terminando o meu vlog, né, do sábado, comendo aqui aquele bolo que eu fiz, ó, a Luana agora está comendo aquele bolo recheado da Puma, né, que eu fiz. Deixa eu arrumar meu cabelo, tá muito fake. Pronto. Neiva. Neiva. Aí, pessoal, a Luana está comendo o bolo aqui, ó. Ficou bom, Lu, o bolo? Ficou uma delícia, gente. Com morango, né? Creme de morango. Já comi meu pedaço. Já a gente vai fazer hidratação no cabelo. Depois nós vai comprar, nós vai fazer hidratação com o creme que nós comprou ali, ó. Eu vou pôr um pouco de óleo de coco naquele ali, ó. Pra que ele vai ser melhor. Aí eu vou pôr um pouco de produto azul pra ficar mais loirinho o cabelo, né? Então vou encerrar meu vídeo por aqui. Espero que vocês gostem do meu vloguinho do sábado. É muito simples, muito humilde, mas é de bom coração, né, pessoal? Um beijão, e a Luane também mandando beijão. Então, até a próxima, pessoal.